Olá pessoal, sejam bem-vindos no meu canal. Como eu sempre falo para vocês, assista o vídeo até o fim para vocês aprenderem, vocês não terem dúvida nenhuma. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando você a colocar essa caixa aqui de porta e levar o melhor conhecimento para vocês após a vinheta. Você está visitando o canal mais completo que passa o melhor conhecimento em todo o segmento da área da construção civil de maneira fácil e prática para você aprender. É o canal Kaká Pedreiro. Canal Kaká Pedreiro. Oficial no YouTube. Direto de Monte Santo, na Bahia. Construindo seus sonhos. Se inscreva e compartilhe. Fazer. Colocar a caixa no lugar para marcar aqui o lugar do chumbador. Ó. Com o lápis aqui a gente mete uma coisa do outro lado. A gente tira para cortar. Ah, colocou a caixa aqui no lugar. Você tem que arrumar uns pedaços de madeira e cortar para poder estar fazendo o calço aqui. Então essa parte aqui eu já coloquei o calço, uma aqui, outra aqui embaixo, e vem com o prumo. O prumo e o nível é fundamental você fazer esse trabalho. Então essa parte aqui, ó, já está no prumo. O prumo é que ele nem pode ficar colado e nem aberto, que entra uma folha de papel. Então se esse lado aqui já está no prumo, com certeza esse aqui está. Vamos conferir aqui na frente. Mas com certeza aqui está em prumo, porque o reboco ficou em prumo. Então você vê, ó, certinho no prumo. Agora que eu vou colocar mais um calço aqui, que é para travar aqui, deixar a caixa sempre dentro com a parede. Então a caixa, ó, já está toda travada, ela não sai para lugar nenhum. Agora eu vou conferir aqui o nível. Sempre uso um nível de mangueira, esse sim é 100% de garantia. Com certeza está no nível porque o piso está em nível, mas agora a gente conferir aqui. Então, ó, bateu o nível certinho. Pessoal, você que não é inscrito aí no canal, que se inscreva, compartilhe sempre aí meu vídeo com seus amigos, deixa aquele like para você ajudar. E qualquer dúvida, minhas redes sociais está tudo aí na descrição, é só você entrar em contato comigo que eu estou pronto sempre para ajudar cada um de vocês. Então é você forrar o lugar, aqui com a brocha, molhar bem o lugar. Vai molhando de pouco porque seca rápido, então a gente só molha aqui só um lugarzinho. Mas ficou uma massa forte. É muito fácil, pessoal, de você estar colocando aí uma caixa. Só que com uns calços aqui, ó, de telha, a gente faz, coloca aqui. Aproveitando, eu quero pedir aí vocês para se inscrever no canal do Verdão Gil. O nome do canal é Veja, Aprende e Faça. O link vai cair na descrição. É só você ir lá
e se inscrever no canal. Esse canal é um canal que ele fez aí para estar me ajudando. E eu também estou gravando vídeo exclusivo lá para o canal Veja, Aprende e Faça. Agora já estou quase finalizando. O fundamental também é vocês a limpar, ir fazendo e a limpando, para não manchar a madeira. Então, pessoal, por hoje é só. Eu espero que eu tenha lhe ajudado com esse vídeo. Muito obrigado por você ter assistido. Fique todos com Deus. Que Deus abençoe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.